De porra, hein? Boa não. Vou falar, meu amigo, valeu, meu querido. Valeu. Caralho, mano, não vai dar pra sair nessa porra, velho. Gente, deixa a gente sair primeiro, gente. Puta que pariu, eu não acredito, velho. Você é doido, mano. Olha isso, mano. Vocês vão ficar no lugar e a gente vai sair. Pelo amor de Deus, né? Cara. Pesado, né? Esse é o nosso Brasil. Valeu, pânico.